Let's go. Eu vim da cidade de Peçanha, Minas Gerais, onde é minha terra natal. E após fazer essa mentoria, o meu sentimento foi de que ninguém sabe nada e que o estudo ele deve ser constante para aí conseguir alcançar alguma, não perfeição, mas uma alcançar talvez um trabalho melhor. A minha vinda foi um pouco inusitada, né? Vim de carro, rodei aí 2.700 quilômetros. Pouco cansativo, mas valeu a pena, estamos aqui. Completamente, porque ela te muda. Você sair da sua caixinha de pensamento, do que você aprendeu de faculdade, e que a prática é completamente diferente. E você vai pegando todos esses ganchos e você vai aplicando no seu dia a dia e você vai trazendo a expectativa que você necessita para o seu cliente. É realmente o lado humano. Fez a mentoria, tem vontade de fazer, não se apegue apenas à questão financeira. É bom apertar e fazer. Por quê? Vai mudar toda a sua expectativa, vai mudar todo o seu conceito. Você vai ter uma outra visão do que é realmente ser advocacia criminal hoje em dia. O conhecimento adquirido aqui, você não encontra nos livros, na internet. Aqui são histórias vividas, histórias reais, de quem vivenciou dia após dia. É um dos melhores investimentos que você poderá fazer para a sua advocacia criminal. Não perca essa oportunidade.